Estamos de volta com o Esporte 10. O assunto agora é o Campeonato Brasileiro da Série D. Começa hoje o caminho do é o caminho do futebol piauiense rumo à Série C do Campeonato Brasileiro. Estamos no Grupo A2 com o Clube do Remo, Moto Clube, Interporto e o Guarani de Sobral, que será o nosso primeiro adversário hoje lá no Estádio do Junco, jogo marcado para as 4 horas da tarde. Uma das equipes consideradas fortes, a equipe do Clube do Remo. Primeiro, uma longa conversa para depois entrar em campo. No horário marcado para o início do treino, nada de jogadores em campo. Apenas parte da comissão técnica estava no gramado do Bainão. Elenco e treinador ficaram reunidos no vestiário, ajustando os últimos detalhes antes da estreia na Série D. Mais uma reunião ali tática, né? O professor falando um pouco do campo, que a gente vamos quinta-feira para a gente acostumar com isso, com a viagem. É, lugar, lugar de treinamento lá, a cidade lá vai estar em festa, muita gente, pensou a gente vai entrar na, na euforia. Ah, mas a questão da, da importância do jogo, né? Que, que nós teremos aí. É um campeonato novo, Série D. E o professor ali achou melhor ter uma conversa é, com, com, com nós para poder é, dar, dar ênfase aí no trabalho, né? Falou na parte na, na teoria e buscou fazer ali na prática depois para... Se Deus quiser no domingo fazer uma boa estreia aí, estrear com o pé direito e dar alegria ao nosso torcedor novamente. Mas não basta teoria, é preciso colocar em prática e principalmente colocar as bolas na rede. Quesito no qual os atacantes azulinos têm decepcionado. A gente tem que ganhar a confiança do treinador de volta, né? Já que nos amistosos não marquei gol, mas com certeza é o trabalho que domingo se Deus quiser sai valendo três pontos. E se os homens da frente precisarem de ajuda para conseguir esses gols, Jonathan e os colegas podem ajudar. O gol de atacante é importante, é... mas caso eles não, não fazem, a gente vai lá e busca é, fazer os gols aí para estar tá ajudando o Remo a conquistar as vitórias aí agora que vai começar a série D. É, o clube do Remo entra em campo hoje também, em Bragança, joga contra a equipe do Motoclube de São Luís do Maranhão. O moto treinou. Fez coletivo, fez match-treino, visando esse jogo de hoje fora de casa. Treino pesado e a torcida que não abandona por nada. Acho até que deveria comparecer mais, né? Porque o Moto Estreia domingo na Série D, né? Uma competição nacional que há muito tempo não, a gente não disputa, então o apoio sempre é preciso, né? No jogo, então valendo, então nem se fala, né? Para torcer aqui, independe da idade ou do sexo. Ah, é bom, a gente vem traz a família desde pequenininho na barriga, motense, lá em casa, todo mundo é motense. A gente vem aí pra começar a pegar gosto, desde pequenininho. O amistoso entre Motoclube e o time de bacabeira movimentou o centro de treinamento do time. A preparação está na fase final, já que na semana que vem o compromisso é outro. O amistoso é o último para então iniciar a temporada no Campeonato Brasileiro. Domingo, estreia na Série D contra o time de Bragança, no Pará. Para a nova fase, o técnico Edson Porto traz novidades, pelo menos três novas caras no time, sem descartar a possibilidade de novas substituições. A gente tem conversado com a direção, há necessidade de se buscar mais, mais algumas peças e a gente tem conversado e a tendência é que na próxima semana se faça mais uma ou outra contratação, sim. A seriedade é muito grande, né? A gente sabe que tem uma série de muito importante pra gente aí. E o jogo muito dessas aí praticamente. O primeiro três pontos é muito importante para a gente e agora a gente fazer um, um amistoso para dar mais ritmo de jogo para a gente fazer um grande jogo lá em Belém. A expectativa é muita né? o jogo aí contra o time de Bacabeira o um amistoso é ter foco trabalhar e se Deus quiser chegar lá em Belém fazer uma boa partida. É vamos torcer para quem faça uma boa partida hoje a equipe do River que vai estrear no Brasileirão da Série D. O Galo fez seu treino de apronto no estádio Albertão já está em Sobral concentrado para o jogo de logo mais. Contagem regressiva para a estreia do River na Série D do Campeonato Brasileiro. Em campo, o grupo está unido e pronto para representar o futebol piauiense no Brasileirão. Mas a gente sabe que vai encontrar algumas dificuldades, é, mudou algumas peças da equipe, mas estamos trabalhando duro aí para fazer um grande campeonato. Isso aí a torcida pode esperar. Muita determinação de todo o grupo, é um grupo bom que o, jogador, o professor tem. tem muitos jogadores de qualidade na, na mão para montar uma boa equipe aí para que a gente possa fazer uma grande competição. Para a estreia a gente tem trabalhado bastante, eu acredito que, que o professor agora desses últimos detalhes, esses últimos preparativos aí, esses dias aí, vai terminar de no, no, nos dar informações, acabar de nos dar os últimos acertos, informações sobre o adversário. Vamos para lá com, com otimismo e voltar no, no mínimo com um ponto. Durante esse período de treinos, dois amistosos foram realizados contra o Sampaio Correia. Para os jogadores, os amistosos tiveram seus significados. A gente sabia que ali era um teste até para corrigir algumas coisas. O professor, depois do jogo, procurou corrigir os defeitos que a equipe teve para que a gente... É, chegar sempre para esse jogo diante do, do Guarani de Sobral bem então é isso aí que a gente espera que a equipe jogue muito bem diante do Guarani e consiga já os três pontos que é o que mais importa foram os únicos dois amistosos que nós fizemos né? no primeiro a gente começou a se conhecer no segundo o professor deu aquela modificada na equipe e acredito que a partir de hoje a gente vai começar a ver o, o, realmente a cara da equipe que vai estrear no, no domingo se o Galo está pronto é no ataque que mora as esperanças de gols do time tricolor. Eduardo está liberado para estrear no campeão piauiense. Pronto sim, para encarar esse jogo. Mas sabe que o campeonato tem um pouco longo, né? São, são oito jogos. Acho que a gente vai começar a entrar em forma mesmo, a ficar 100% no meio da competição. E a partir do momento que você está jogando, você começa a pegar o ritmo de jogo também. Mas a equipe está preparada para esse jogo, sim. Além de Eduardo, a diretoria tricolor afirma que todos os jogadores estão à disposição da comissão técnica. Todos estão liberados, inclusive o Eduardo já entrou no bid, já está à disposição. E é uma questão de realmente, de todo o elenco do River estar tá à disposição do professor para ele poder fazer. Um grande jogo e também uma grande estreia no próximo domingo em Sobral. O último treino do River aconteceu no estádio Albertão, aonde a equipe vai realizar seus jogos pelo Campeonato Brasileiro da Série D. Até o jogo contra a equipe do Guaranino, a diretoria do River já tem tudo planejado. Sábado à tarde em Sobral a gente vai fazer um treino, se possível de reconhecimento ao estádio do Junco, senão a gente já tem um local lá para fazer esse treinamento. Depois volta para o hotel, descansa e no domingo a gente faz o jogo. Logo após o jogo, retorna à Teresina. Há muito tempo disputando a quarta divisão, o futebol do Piauí espera que o sol possa brilhar para o time tricolor. É Vamos torcer que o sol brilhe, mas brilhe forte para o time tricolor. O campeão piauiense que joga hoje contra o Guarani de Sobral. A nossa equipe estará lá cobrindo este jogão da equipe do River contra o Guarani. E o técnico Josué Teixeira, o técnico, o técnico campeão de 2014. Qual a opinião, o que, é que ele acha da sua equipe e do grupo A2 no Brasileirão? Nós fizemos uma modificação do estadual para esse. Colocamos 16 jogadores, que era importante fazê-lo, para qualificar ainda mais. E a visão foi de você manter um grupo com todos os jogadores em condições de jogar. Jogador que sair do campo, você não perder em qualidade, você ter logo uma opção boa para você repor. Então, a gente está muito satisfeito com o elenco que nós tivemos. Que nós montamos agora, na verdade, e estivemos também no estadual, que tanto conseguiu coisa, mas competição diferente, outra situação. A gente ainda tem uma pendência no grupo de um ou dois jogadores para a gente que possa trazer, que a gente está conversando com o Evaldo, com o presidente. Vamos aguardar a segunda fase da competição, ver uma carência, uma situação que a gente precisa trocar, uma lesão de jogador importante, e a gente tem como repor. Pelo elenco que o tem em campo hoje para disputar a Série D, como o senhor definiria a sua equipe? Tecnicamente forte, uma equipe rápida, uma equipe veloz? Como que o senhor define o time do River hoje? Verdade, Cid. Né? Quando nós montamos esse elenco, a gente pensou em, em, nas situações de variações. Então nós temos hoje o um meio campo, se eu quiser um meio campo muito rápido, tem. Se eu quiser dois homens de área, eu tenho dois atacantes de área. Se eu quiser um de lado, ou então dois de lado, um de área. Então eu tenho variações dentro do meio do campo. Se eu quiser um organizador, eu tenho como colocar esse organizador. Se eu quiser jogar com três zagueiros, eu também tem essa opção. Então nós tivemos essa, essa, essas opções todas de montagem do elenco que me possibilite não apenas trabalhar com um time e uma formação, mas sim com várias situações. Grupo A2, Motoclube, Guarani de Sobral, que é o primeiro adversário, o Interporto e o Clube do Remo, professor. O Clube do Remo está há muito tempo sem disputar, conseguiu ganhar o título estadual. O Guarani de Sobral ganhou a Copa, a Série D, em 2010. O Moto conseguiu a vaga pelo estado lá, tem um bom time, time jovem que eu já conheço. O Interporto conseguiu a vaga dele também lá, então é uma chave difícil. Como todas as chaves que tem na, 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 na quarta divisão, não tem nenhuma série fácil, nenhuma divisão fácil, nenhuma chave fácil. Então, o Rio tem que ir para campo, tentar fazer sempre o seu melhor para buscar as vitórias. E é isso que nós vamos fazer, independente do adversário e do local. O nível da competição em si. É, você tem ótimos jogadores jogando hoje uma série D. Então, eu acho que a competição vai ser muito difícil, eu acho que vai ser um diferencial esse ano na série D. Eu acho que vai voltar. porque se você notar bem, a Série B já teve uma elevação de público, a Série C também teve uma divulgação boa. Eu acho que esse ano é o ano da Série D consolidar e confirmar a, a, a grande capacidade que tem, principalmente no Nordeste, porque tem vários grandes clubes do no Nordeste que estão precisando disputar uma competição nacional e não consegue Então, eu acho que a Série D esse ano vai dar essa, esse, essa alavancada para valorização. O senhor já tem a equipe definida ou só define hoje momentos antes do jogo? Eu tenho, eu tenho uma, uma equipe na cabeça, mas a gente depende ainda de, de jogadores que saíram no bide, que não saíram. Tem jogadores que estão lesionados, que é o caso do Diego, tem que esperar um pouco. a gente poder analisar isso com calma. Uma base da equipe a gente já tem. É, o time deve estar tá defendido. César, Luiz ao é goleiro, Índio, Kleber Carioca, Gabriel e Rian. Entra com Vitor Recife, Thiago Marabá, Thiago Dias Esquerdinha, Eduardo e Fabiano. Esse é o time do Galo para hoje à tarde. Neila do Rego Monteiro, obrigado pela tua participação no programa de hoje, na nossa abertura do Esporte 10. E o River hoje? É, obrigada pelo convite, claro. A gente está. Eu vou ver. Quero avaliar o River nessa estreia e por todas essas mudanças, claro. Mas, claro, esperando um bom resultado, porque Série D não tem muito. não, Na verdade, não tem aí que esperar. Tem que, na verdade, esperar sempre bons resultados pela disputa que é. Clássico, né, Gilmar? Clássico. Bom dia e obrigado. Obrigado, Sidney. É, Guarani campeão em 2010. O River volta a participar de uma competição nacional. A última foi 2008, quando lembro, o Leymon do Jaguaré do Espírito Santo ganhou do Botafogo 2x1 em Bacabal, perdeu no Gen 2x0. E volta a participar pela primeira vez da Série D. Nunca tinha, o River não participou. E eu espero que ele possa se classificar e ir nesta fase e participar da C do próximo ano. Jotinha, muito obrigado. Então, o resultado rapidinho para o River hoje. Eu que agradeço, Sidney. Um abraço a todos. A sorte está lançada. Que o River arranque um bom resultado para o dia 27 do próximo domingo que vem. A gente possa no Albertão ter um grande jogo contra o Remo. Quem sabe o River arrancando o sonho tricolor rumo à série C do ano que vem. Beleza? Então, agradeço a todos vocês. A você que nos acompanhou no programa de hoje, 20 de julho de 2014. Vai ficando por aqui. O Esporte 10. Um bom final de semana e boa sorte ao River. Tchau, tchau, galera.